seja bem-vindo a mais uma aula de violão. Hoje nós iremos trabalhar a canção Como Zaqueu, de Régis Danés, porém nós iremos trabalhar em um tom diferente da original. Nós iremos trabalhar num tom de Ré. Então, vamos lá. O nosso primeiro acorde é o Ré. A sequência da música será Ré, Lá, Si menor e Sol. Depois, a segunda parte, nós iremos utilizar Ré, Lá, Si menor e Sol também. Depois Ré, Sol, Ré, Sol, Ré, Sol, Mi menor e Lá. Depois nós iremos repetir o início da música, no refrão. Ré, Lá, Si menor e Sol. Agora eu vou passar para vocês o ritmo. O ritmo é 2 para baixo, 2 para cima e 1 para baixo. Depois muda o acorde. Lá, menor, Sol. A segunda parte vai ficar igual também. Ré, Lá, Si menor e Sol. A terceira parte nós iremos fazer 3 vezes no Ré e no Sol. Novamente, eu vou cantar uma parte da música para vocês verem como vai ficar a nossa canção. Como aqui quero subir o mais alto que eu puder, só para te ver, olhar para ti. Repete a canção mais uma vez. Essa música, lembrando que ela pode ser tocada dedilhada e pode ser tocada na batida, né, no ritmo que a gente está fazendo. Então, como nós não estamos trabalhando dedilhado por enquanto, está aí a versão só na batida. Lembrando que essa não é a versão original. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima aula.